Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu tô trazendo pra vocês um conteúdo muito especial e que vocês me pediram bastante. Chegou o momento da entrevista com Adriana Pissardini, ninguém mais, ninguém menos do que a voz brasileira de Alcina Dimitrescu em Resident Evil Village. Foi um conteúdo que vocês me pediram muito, então eu peço em retribuição que você deixe o seu like. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva, que é para poder continuar trazendo conteúdos assim. Bom, galera, infelizmente a gente não pôde fazer esse conteúdo em formato de talk show, ou seja, ao vivo, para que vocês pudessem ter uma interação com a Adriana Pissardini, porque a Adriana tá passando por um momento de mudança de casa e tá tudo bem conturbado para ela. Então ela gravou as respostas aqui para vocês em vídeo e ela vai contar um pouquinho mais sobre como foi esse processo de dublagem da Alcina Dimitrescu. Então bora lá! Ora, Ethan Winters, se safou dos jogos idiotas do meu irmãozinho, não foi? Vejamos se você é mesmo especial. Adriana, primeiramente eu quero te agradecer por ter aceitado meu convite de entrevista aqui no Resident Evil Database. E eu quero te perguntar, primeiro, quem é a Adriana Pissardini? Então, por favor, se apresente pra mim, pra eu poder conhecer um pouco mais também do seu trabalho e pra galera que tá assistindo aqui no Resident Evil Database. Olá. Bom, meu nome é Adriana Pissardini, eu sou atriz, locutora, dubladora e diretora de dublagem. Eu tô nessa área desde 1994, que foi quando eu me formei realmente como atriz. Depois disso eu fiz um curso de locução para aprimorar um pouco mais essa questão da fala, né, de se posicionar em microfone, para também fazer trabalhos de locução, audiodescrição. Desde que eu me conheço por gente, eu queria ser atriz. Com 4 anos de idade, meu irmão, que também é dublador, o Marcelo Pissardini, ele fez um roteiro e nós nos enfiamos na TV para fazer um trabalho super rápido, assim, ao vivo. Não era nem um trabalho, era uma apresentação. Não tenho recordação exata, mas talvez fosse um programa de calouro mesmo, algo assim, sabe, de novos talentos, alguma coisa assim. Mas a recordação que eu tenho é eu entrando no palco, sabe, aqueles holofotes, as luzes, as pessoas. Então eu fiquei com uma paixão muito grande e eu já tinha isso definido dentro de mim: vou ser atriz. O meu pai, ele se aposentou, foi pro interior, né, a família toda foi junto. Aí, quando eu tinha perto de 15 anos, eu falei: eu quero voltar para São Paulo, eu quero estudar para ser atriz. E aí a família toda se movimentou, nós voltamos para São Paulo. Sou daqui, tá? E aí nós voltamos para cá e aí eu comecei já a pensar em ser atriz. Eu primeiro precisei de um trabalho, enfim, fui trabalhar como secretária durante um tempo. E aí fui fazendo curso, fui me aprimorando, fazendo um trabalhinho aqui e outro ali. E de repente o meu irmão surgiu um dia em casa e falou: olha, eu visitei um estúdio de dublagem, assim, assim, assim. Eu falei: oi, estúdio de dublagem, que é isso? E aí eu fui parar pra pensar, e aí eu gostei da ideia, e fui fazer estágio também, e tô aí até hoje. E que outros games você já dublou além de Resident Evil? Conta um pouquinho pra gente. Olha, eu sou um pouquinho esquecida. As pessoas falam pra mim assim: nossa, você dublou tal coisa. E eu falo: me perdoe, eu não lembro. E não é porque eu não tenho carinho, não tenho amor. É porque às vezes eu me dedico tanto e depois eu acabo esquecendo. E tem muita coisa também que é assim. Outro dia eu expliquei pra um cliente. O cliente falou: ah, mas você não lembrou do projeto. Eu falei: não é a questão. A questão é que vocês pedem tanto sigilo, né? Tem tantos direitos e proteções que eu levo super a sério. Eu saio dali, às vezes eu nem pergunto: ai, como é o nome? Eu tento me dedicar, tento fazer o meu melhor, e às vezes para nem vazar informação, né? Porque vaza informações e aí, enfim. Então, quais os games que eu já fiz, eu tive que pegar uma listinha, porque de verdade eu não lembrava. Então me perdoem que vocês vão ver virar na cara, mas é porque eu vou ler. Então eu fiz Sunset Overdrive, eu fiz Injustice 2, Just Cause 4, eu fiz Mortal Kombat, eu fiz League of Legends, a Elise. Eu dublei Haku no desenho Naruto, e quando aconteceu uma participação no game também, eu também fiz, né, o mesmo personagem. Lego DC, Super Vilões, The Last of Us,
Dreams, e eu me lembro com muito carinho de Minecraft. Acho que eu sou das antigas, deve ser por isso. Adriana, você já teve a oportunidade de jogar algum jogo de Resident Evil? Aliás, você gosta de videogame? Sinceramente, não. E não foi porque, eu não gosto, só ver essa game. Sou da geração que não gosta de game. Não é isso. Eu joguei muito game no passado, no PC, né? Eu adorava Maldição da Ilha dos Macacos. Eu lembro até hoje, se eu pudesse, eu jogaria de novo. Grim Fandango, teve um outro também que eu dublei, que eu esqueci o nome, mas assim, era muito... Coisas de PC eu gostava muito. Aí veio pra minha casa um Play 2. E o Play 2 virou um vício, assim, a gente zerava vários jogos, eu, meu irmão e meu sobrinho. Quem era melhor na fase tal, passava a fase tal, então a gente tinha os nossos passatempos, assim. X-Men, nossa, que delícia. E depois eu comprei um Xbox, aí eu tentei jogar algumas coisas, até gostei de jogar. Depois, agora, com o Play 4, eu tenho Play 4, olha a vergonha, eu tenho. Mas, às vezes vem amigos em casa, eles acabam jogando mais, tipo GTA, e eu acabo num... não colocando a mão. Então, assim, infelizmente eu não joguei a franquia Resident Evil, não por nada contra. Eu acho que faltou eu reunir alguns amigos pra jogar, mas eu tô na cola dos amigos, viu? Pra reunir, pra gente jogar. Quem sabe eu volte numa outra entrevista e conte um pouquinho dessa experiência. Conta um pouquinho pra gente como é que foi a experiência de dublar uma vilã como Alcina Dimitrescu. Adoro fazer vilã. Quer me deixar feliz? Olha, é uma vilã. Assim, né, uma coisa mais vampiresca, me deixa feliz. E o diretor era um sarrista, então às vezes eu dava alguma inflexão, ele falava, não, você foi muito boazinha, imagina, nessa hora você tem que estar com sangue nos olhos, enfim. Então era gostoso você ir chegando no tom, né, que o diretor queria, porque assim, o game, a gente não tem muita imagem, né? É bem diferente da dublagem. A dublagem, eu tô vendo o trabalho pronto, já tô com a imagem, as inflexões todas ali. No game, eu tenho uma voz, né, da profissional, e eu tento seguir ali o máximo que eu posso para que eu respeite a interpretação, a criação do diretor, né, do original. Mas em muitos momentos, eu trabalho literalmente no escuro, né? Então, é a mão do diretor que guia. E o diretor, ele foi perfeito, ele me posicionava em todos os momentos, assim, olha, né, você tá muito doce, nessa hora aí você tá totalmente no escuro, ainda tá sendo apresentado o personagem, então é a sua voz que vem, a sua voz tem que causar um impacto, então a gente já ia trabalhando para causar esse impacto. Olha, nesse momento ela tá fazendo tal coisa e tá com uma espada na mão, uma faca na mão, né, olha, agora tem uma arma na mão, enfim, game é assim, né, porque muitas vezes as frases soam bem, bem neutras, é o diretor que te posiciona, né, faz assim, faz assado, então eu me deixei super conduzir e ficava imaginando as cenas, né, ficava tentando criar enquanto atriz algo melhor e mais impactante para causar, e eu vi um vídeo esses dias das reações das pessoas jogando. Tem uma hora que até um cara fala assim, fica quieta. Gente, eu ria tanto, porque eu falei, gente, acho que eu consegui atormentar a pessoa no ponto certo. Tipo, para de me atormentar, criatura, sai daí. Foi ótimo, adorei. A próxima pergunta foi feita por um apoiador do Resident Evil Database. E eu vou ler a pergunta aqui pra você. Supondo que o profissional de dublagem receba o perfil do personagem previamente, pergunto, você sabia do potencial sex appeal da personagem? Como é entregar uma personagem tão poderosa física e psicologicamente? Então, sabia sim, né? Quando eu entrei no estúdio, o diretor me explicou que ela tinha esse sex appeal, que ela era ao mesmo tempo essa coisa envolvente, sedutora, mas ao mesmo tempo ela quer arrancar sua perna, seu braço e seu olhinho fora. Então é divertido, assim, é um processo interno bem divertido de você buscar isso. Porque você fala, eu tenho que jogar na voz uma sedução, mas eu tenho que jogar uma maldade, né? E em alguns momentos eu não quero ser malvada, porque eu quero seduzir para que essa pessoa chegue perto. Aí eu vou mostrar meu potencial de horror, né? Então, em vários momentos a gente refazia algumas falas por isso. Olha, você já tá entregando o jogo aqui, né? Seja um pouco mais sedutora. Agora não, agora ela já foi que foi,
né? Então, é gostoso. É, eu adoro game, assim, eu adoro dublar game. Adoro game, parece que eu tô caindo em contradição com o que eu disse lá atrás, não é. É só questão de tempo mesmo, a gente acaba ficando absorvido dentro do estúdio, dublando o tempo todo. E aí chega de final de semana, você acaba buscando outras coisas, né? Eu gosto muito de ler, eu gosto de assistir videoaulas. Então aí quando eu percebo, eu falo, gente, mais um final de semana se passou e eu acabei não ligando o meu game, né? Eu gostaria de saber como é que tá isso, né? Eu tenho colegas que jogam sim e eles comentam, poxa. É, Alice, eu comecei a jogar e até hoje eu parei numa fase lá e já me falaram: tenta, passa dessa fase que você vai amar. E eu acabo esquecendo. Quando eu percebo, já uma semana foi, eu falo: oh, não peguei de novo, Alice. Eu faço muito mãe, né? Então eu acho que eu tenho uma voz mais doce. Então muitas vezes os diretores pedem para mim: olha, não deixa tão doce, né? Tem um arzinho na sua voz, uma coisa doce. Então eu tinha que tentar usar esse doce a meu favor. Que era usar esse doce, mas com um pouco mais, sabe? Então foi legal. É um desafio como atriz. Foi bem legal. A próxima pergunta também é de um apoiador do Resident Evil Database, ou melhor, de uma apoiadora, a Mayra Campos. E ela perguntou o seguinte: você faz uma vampira aristocrata também em Castlevania, da Netflix. Houve alguma inspiração na Morana para fazer a Lady Dimitrescu, ou foram duas interpretações completamente diferentes? Olha, eu acho que não. Eu acho que elas foram processos diferentes dentro de mim, né? O game é aquilo que eu te falei. O game foi uma busca interna, né, de sair dessa coisa doce minha que eu tenho, né? Usar esse doce para essa coisa mais, né? E tentar identificar e imaginar as imagens que eles iriam colocar no game, porque a gente não tem todas as imagens ao mesmo tempo. É trabalho de voz mesmo, de interpretação, praticamente no seco. A gente é muito pautado pela mão do diretor. O diretor conduz a gente. Então eu me deixo ser extremamente maleável, me conduza, né? E vou contigo, e vou na sua piração. Tô junto com você. Já o desenho da Netflix, não, eu tinha a imagem, né? Eu já tinha algo criado por uma profissional. No original, não que no game não tinha, mas ali eu tenho uma imagem, eu já tenho um desenho pronto, né? Eu tenho uma embocadura, que a gente chama na dublagem, eu já tenho esse desenho da boca, né? Então, muitas vezes eu tenho que respeitar esse desenho, né? Da boca. Às vezes eu não daria, por exemplo, uma palavra, eu não falaria, mas se ela fez uma cara naquela palavra, eu tenho que respeitar e eu tenho que fazer naquela palavra. Então eu tenho que buscar organicamente dentro de mim como fazer aquela palavra que a profissional fez do mesmo jeito, né? Então você vê, é um processo interno diferenciado. Eu acho que no game eu tenho muito mais liberdade de ser atriz do que num trabalho que já está desenhado e que já tem uma voz dublada no inglês, né? Enfim, no inglês ou às vezes vem no japonês, enfim. O que eu quero dizer é o profissional que veio no trabalho original para a gente fazer. Então, muitas vezes eu tenho que tentar respeitar o que ele fez. Claro, se ele fez um trabalho ruim, não tem a menor dúvida que eu vou tentar melhorar. Mas eu não posso fugir muito da boca. Se a personagem tem uma boca parada assim, eu não posso fazer um negócio extremamente articulado. Eu tenho que tentar interpretar, sabe, com essa cara. É cruel. Mas muitas vezes a gente tem que ir por esse desenho, né? Que é muitas vezes o que o desenhista pensou. Também não adianta a gente querer desrespeitar o trabalho do diretor, do cartunista, do roteirista, porque foi isso que ele pensou, né? A gente tem que tentar ser o mais ator, o mais dublador possível dentro de uma concepção já pré-criada. Então, eu acho que a diferença foi essa. Não estou dizendo que o desenho é ruim, muito pelo contrário. Eu adorei fazer também, né? É, muitas vezes eu falava, nossa. Que elas estão tendo uma conversa, parece que elas estão extremamente suaves e estão falando de um troço tão pesado, mas é a concepção, né? Então, vamos aí. Como é que é falar essa coisa suave, assim, sentadinha na mesa, né? E um assunto sério. E no game, não. No game eu já consegui ser mais. Enfim, não sei se eu consegui explicar para vocês a diferença interna e orgânica de criação de voz e de dublagem, de interpretação de um game para um desenho. E para terminar, Adriana, você gostaria de deixar uma mensagem para os fãs de Resident Evil que estão vendo essa entrevista aqui no Resident Evil Database? Olha, eu acho que a minha mensagem é a seguinte: eu tô me divertindo muito com esse carinho,
de vocês com relação a esse game. Eu descobri depois quantos anos vocês ficaram esperando, né, para que saísse o game. Eu não tinha essa referência. E eu fico imaginando, eu como fã, eu sou fã também de algumas coisas. E, nossa, eu fico também ansiosa. Então eu acho que agora vocês têm que jogar mesmo. Joga de novo. E eu acho que o carinho de vocês é extremamente importante para o nosso trabalho também. Porque muitas vezes a gente fica dentro de um estúdio. Agora, com a pandemia, algumas pessoas estão gravando dentro de cabines, né? Tem pessoas que já fizeram seus estúdios em casa. Então a gente está quase que praticamente isolado, né? E esse isolamento, ele dá um distanciamento tão ruim. E eu acho que vocês estão conseguindo trazer uma aproximação, por incrível que pareça. Porque, olha, eu tenho recebido mensagens, carinhos, e por favor, responde algumas perguntas. Às vezes eu tô bem tumultuada, demora um pouco, mas acabo respondendo. Enfim, eu acho que esse movimento, mesmo que esteja cada um na sua casa, eu acho que é tão importante a convivência de uma determinada maneira, seja ela qual, de que maneira for. O ideal seria se a gente pudesse estar convivendo presencialmente, né? Mas é super importante esse carinho de vocês. Imagino que vocês joguem online, né? Vocês troquem figurinhas. Isso é extremamente importante. Não percam isso, não. Bom, gente, essa foi a minha entrevista com a Adriana Pissardini. Quero agradecer a Adriana, que em meio a um turbilhão de uma mudança de casa, no meio de uma pandemia, ainda teve disposição para responder essas perguntinhas aí. Então, um beijo para a Adriana. Deixem aí também, gente, nos comentários. Deixem um beijo para a Adriana aí por toda toda a disposição dela de, no meio de um turbilhão, ainda responder essas perguntinhas aqui pra gente. E também deixem aí nos comentários se vocês gostaram dessa entrevista. E deixem aí também nos comentários o que vocês acham da dublagem da Dimitrescu feita pela Adriana Pissardini. Mas que merda! Sua ingrata e egoísta criatura, você entra na minha casa, põe suas mãos imundas nas minhas filhas e ainda tenta roubar minha propriedade! Como se atreve? E não esqueça que você pode apoiar o Resident Evil Database para que a gente possa continuar produzindo esse conteúdo para vocês, se tornando padrinho em padrim.com.br/Resident Evil Database a partir de R$1 por mês no seu cartão de crédito, sendo membro do canal aqui no YouTube, clicando no botãozinho Seja Membro aqui embaixo do player por R$2,99 por mês. Ou você pode também dar o seu sub lá no Twitch, em twitch.tv/Resident Evil Database. Se você tem Amazon Prime, você pode dar o seu Twitch Prime pra gente. Não vai tirar mais nada do seu bolso, nem R$1 a mais. E você vai estar ajudando para que a gente possa continuar desempenhando esse trabalho que a gente faz aqui, tanto no YouTube, quanto também lá na Twitch, quanto nas redes sociais. E por aí, nesse internetão de meu Wesker. Ou de mãe Miranda, né? Aí vai do contexto de cada um. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todo mundo. Até o próximo vídeo e tchau!